Você não entrou no canal errado. Se você não me conhece, muito prazer, eu sou a Luísa Gomes do blog Eu Capricho. Como vocês sabem, a Nina tá viajando e aí eu aproveitei pra invadir o canal dela e trazer pra vocês um tutorial de unha. Nina, espero que você goste, né, dessa invasão, espero que suas leitoras curtam a novidade também. E já que a Nina tá viajando, né, vamos deixar ela curtir um pouquinho esses dias dela, né? Enquanto isso, eu tô aqui pra trazer pra vocês um tutorial, espero que vocês curtam. Hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer uma unha, que ela é em 3 cores. É facinho pra fazer, é só dar um pouquinho de trabalho, mas eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês como fazer essa unha super diferente. E você vai precisar de 3 cores de esmaltes diferentes. Na verdade, você vai variar o tom. Aqui eu escolhi o rosa, então eu vou usar um rosa escuro, um rosa médio e um rosa mais clarinho. Você pode fazer com verde, com amarelo, com laranja, com a cor que você quiser. Extra brilho, fita crepe, fita adesiva, durex, o que você tiver em casa. Removedor de esmalte, algodão e palitinho também. Então você vai pegar o seu esmalte mais escuro, no caso eu escolhi esse aqui. E vai passar em todas as suas unhas. Eu passei 2 camadas desse rosa mais escuro em todas as minhas unhas, limpei os cantinhos e esperei secar. Para começar a fazer essa unha, é importante que o seu esmalte esteja bem sequinho, tá? Então eu posso passar o dedo em cima, que não borra, não estraga, tá? Então, para você fazer, você tem que estar com a sua unha assim também. Unhas feitas, você vai pegar um pedacinho de fita adesiva. Você vai tirar um pouquinho da cola, então você coloca a sua mão, coloca a fita adesiva em cima da mão e tira umas 2 vezes. Feito isso, a gente vai começar. Eu vou demonstrar nessa unha do meio aqui, tá? Então, aqui dessa ponta da unha até a ponta da unha aqui, nós vamos criar uma linha colando a fita adesiva, tá? Não tem muito segredinho nessa parte. Então, você envolve aqui e dá uma apertadinha de leve pra não ficar nenhum pouquinho de ar na fita, porque senão se criar bolha, aí pode ser que estrague. Feito isso, eu vou pegar o tom de rosa médio e vou passar por cima nesse espaço que ficou. Agora eu vou esperar um pouquinho para poder retirar essa fita. Então, conta uns 10, 15 segundos e remove a fita. Agora eu vou repetir esse mesmo processo em todas as unhas. Esse vai ser o tempo dessa segunda cor secar. Então, eu vou repetir aqui para a gente poder partir para o próximo passo depois. Se você quiser, você já pode tirar os cantinhos também. Essa segunda cor que eu passei, ela fica fosca, mas aí no final eu vou passar o extra brilho e vai ficar tudo brilhando. E agora você vai esperar esse rosa do meio secar bem pra gente poder fazer a próxima, que é a última etapa. Quando já estiver bem sequinho, você vai pôr o dedo e não vai ficar marca, você já pode fazer o próximo passo. Então, você faz a mesma coisa com a fita adesiva. E agora, a gente vai fazer de novo esse mesmo desenho, só que vai deixar só a pontinha ali de fora. Ó, tá vendo? Marca bem aqui. Um palito, eu vou ajudar aqui, ó. E aí você dá umas apertadinhas pra não ficar o ar. E agora eu vou passar o rosa mais clarinho.
Agora a gente espera secar só um pouquinho e remove a fita. Ó, se você quiser já limpar o cantinho também, pode aproveitar agora. Feito isso em todas as unhas, você vai esperar secar novamente, espera secar bem, tá? Pra depois passar o seu extra brilho por cima. E esse é o resultado final da minha unha, com 3 cores de rosa. É uma unha que dá um pouquinho de trabalho, mas eu acho que o resultado fica bem interessante, eu acho que fica bem bonito. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da minha invasão aqui no canal da Nina. Nina, sua linda, um beijo pra você, espero que você goste também. Um beijo pras minhas leitoras, um beijo pras suas leitoras. Espero que vocês façam, qualquer dúvida é só deixar um comentário que eu respondo pra vocês, tá? Então um beijo grande pra vocês e até a próxima.